Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Fala galera, sejam todos muito bem-vindos ao canal. E aí já quero pedir aquele que é inscrito para ir lá e dar um joinha, né? E você que ainda não se inscreveu no nosso canal, inscreva-se para estar ajudando a fortalecer o canal e a gente está produzindo mais vídeos aqui, né? Hoje estou eu aqui no centro de Campo Grande, vim acompanhar a manifestação contrária ao governo federal. Pessoal com faixas e palavras de ordem. Passou um passarinho ali que me deu medo já, mas enfim, vamos lá que ele passou bem longe, né? Fio e pássaro é o terror do droneiro, né? Aparentemente, eu tô chegando atrasado, mas não é que eu cheguei atrasado não, eu cheguei na hora certinha, pessoal. Durante o vídeo, vai dar algumas tremidinhas, é que o estabilizador da minha câmera, ele tá com probleminha. E eu tenho que estar regulando ele. E antes de levantar, eu tive que fazer uma limpeza rápida, né? Isso que me atrasou um pouquinho para acompanhar mais de perto o pessoal. Só que eles já estão bem aqui na nossa frente. Prestar atenção na imagem, né? Já estou alcançando eles. E vamos ver como que foi, né? Hoje, e essa tremidinha é que acontece com a câmera, por conta do estabilizador da câmera, né? E vai ter várias vezes, desde já quero pedir desculpa. Já programei para mandar o drone para manutenção e sanar esse problema, né? Em outros vídeos, para que não aconteça em outros vídeos. E a manifestação está aí na frente e vamos acompanhando aí para ver até onde vai, né? Ali o carro da polícia fazendo a escolta para a segurança da manifestação e do patrimônio, né? Diga-se de passagem, hoje está todo, até agora, todo mundo pacífico. Não houve nenhum incidente. Gostei dessa parte, viu? E a gente devagarinho vai seguindo aqui. Eu tô bem para trás aqui porque eles se distanciaram de mim enquanto eu tava fazendo a manutenção no estabilizador do drone. E eu estou caminhando a passos largos atrás deles, né? E o drone ele vai bem mais rápido. Porém, eu andando e olhando a tela é um pouquinho mais difícil. Mas já não estão tão longe, estão uns 200 metros de mim, eu já estou alcançando já. Já vou poder dar uma imagem melhor para vocês. Que eu conseguir enxergar, né, o drone e a manifestação, eu vou poder dar melhores imagens a vocês. E é isso aí, pessoal. Manifestação. Vi várias faixas e cartazes. Escrito várias coisas. Cada um tem a sua opinião. Eu estou aqui de forma, olha, esse tremido aí, ó, isso não é o drone. Isso não é o drone. É o estabilizador da câmera que está sobrecarregado. Esse é o problema que eu estou tentando ajustar. E devagarinho a gente consegue ir lá. Agora não atrapalhou não, a gente vai levando devagarinho e vai acompanhando aqui, né? Está aí a manifestação. Uma quantidade considerável de pessoa aqui. Lá em cima é a Santa Casa, pessoal. Tá chegando na Mato Grosso ali já. Eu tô meio que engasgando que eu tô tentando regular o estabilizador do drone aqui pelo controle. Mas tá difícil. De qualquer forma, vocês estão dando conta de acompanhar. Eu gostaria de estar voando com o drone um pouco mais baixo, porém tem muito fio, gente, muito fio na avenida, e para não correr o risco de se chocar com um fio desses e o drone cair sobre a multidão, que isso nos traria
um problema enorme, eu tô voando com ele numa altitude segura, né? Que qualquer coisa que eu perceber que não vai dar legal, eu já consigo puxar ele pro lado. Eu dei uma adiantada agora aqui, porque vocês perceberam que a imagem estava muito escura, por conta de eu estar no contrassol. O sol tá ali à esquerda e os raios do sol batem de lá para cá, a imagem fica escura. Aí eu vim para frente da manifestação agora, para pegar eles a favor do sol, para ver se eu consigo fazer com que a imagem fique um pouco mais nítida, um pouco mais clara. A primeiro momento aqui não resolveu muita coisa, mas já ficou melhor do que estava. Vou dar uma centralizada no drone aqui. E tá aí a gente, cobrindo a manifestação, contrário ao governo federal. No decorrer da filmagem eu vou falando algumas coisas que eles pontuaram, né? Nos comentários. Para não dizer que não teve nenhum incidente, agora há pouco ali atrás tinha um cara falando algumas coisas em particular para os manifestantes, mas era apenas uma pessoa falando, né? E já deram um jeito de acalmar os ânimos dele lá, e o pessoal tá seguindo aqui. E o canal Anderson Guia tá aqui com o drone, né? Meu canal, eu sou guia de turismo por formação. O que eu quero mostrar no meu canal são lugares turísticos, são eventos e algumas filmagens como essa, né? Ah, você vai falar, poxa, você tá partindo pro lado da política. Não, não é pro lado da política. A gente vai cobrir um evento com o drone. Então, quando for imagens de drone, eventos, esporte, arte, a gente vai estar lá também com o drone. Quer saber onde eu tô? Dá uma olhadinha bem no meio da tela ali, ó. Tô ali no acostamento, só no controle. Tá eu ali, ó, embaixo, bem no meio da tela mesmo. Dei uma paradinha aqui agora pra você. Eu tô com azul, uma camiseta azul bem escura. Acabou de flamejar uma bandeira vermelha do meu lado. Aí bem no meio da tela. Tô eu aqui, ó, no controle. Consegui focar. Eu acho que vocês conseguiram me ver aqui, né? E vamos passar para lá, acompanhando a manifestação. A quantidade de pessoas que tem aqui, eu vou deixar para cada um fazer análise. Hoje pela manhã eu acompanhei a manifestação pró-Bolsonaro. E agora à tarde eu estou fazendo a cobertura do pessoal contrário ao governo. Como nós vivemos em um país democrático, cada um tem o direito de expor o seu sentimento, o seu desejo, né? E a gente vai seguindo aqui a nossa filmagem. Lá na frente de novo, para ver como é que tá lá na curva. Canso de repetir até aqui, todo mundo seguindo de forma pacífica. Não vi nenhum incidente. Todo mundo indo tranquilo, fazendo sua manifestação, falando suas palavras de ordem. Não houve hostilização, ninguém hostilizou os manifestantes. Eu ouvi algumas informações desencontradas aí, mas não procede não. Até onde eu vi aqui não teve nenhum incidente. O pessoal está seguindo de forma ordeira. Nossa curva aqui de volta. Dá mais um takezinho aqui. Eu perdi muito tempo antes da manifestação e gastei bateria do drone tentando regular o estabilizador da câmera. E a bateria do drone já está um pouco cansada. Provavelmente eu vou ter que fazer uma substituição de bateria antes do fim da filmagem. Esses motoqueiros, viu? Esse motoqueiro que passou aqui não tem nada a ver com a manifestação não, tá? É só um bobo alegre que troca o escape da moto para se aparecer. E tá a gente aqui. Tem que fazer uma volta, não vai ter jeito não. Eu vou ter que trocar a bateria do drone que eu não vou conseguir cobrir tudo. Eu vou voltar lá na frente da Santa Casa,
Dei uma paradinha aqui pra mostrar pra vocês. Lá na frente da Santa Casa. E a gente vai voltando aqui. Ok. Vem pra cá. Vamos voltando aqui. É isso aí, pessoal. Ó, várias faixas, cartazes. Não tem muito o que mostrar, né? Infelizmente não estou conseguindo captar o áudio do que eles estão falando. Mas isso é um problema que eu já tenho em vários outros vídeos, né? Que eu não estou conseguindo captar o áudio ambiente. Estou tendo que fazer essa narração sobreposta aqui. A minha intenção é só para que vocês tenham uma ideia do que aconteceu. Para os próximos vídeos, na verdade eu não tenho certeza quando é que esse vídeo aqui vai ser lançado no canal, né? Para os próximos vídeos, eu vou resolver esse problema do áudio. Eu vou descer o drone aqui, trocar a bateria e a gente já volta. Voltar do outro ponto ali. Tchau, tchau. É isso aí, grande professor Eliseu, veio de Sete Quedas para fazer parte e prestigiar essa manifestação aqui, né? E a gente segue aqui, no intuito de mostrar a vocês a manifestação, e vamos que vamos. Agora vai dar para a gente ter noção exata da quantidade de pessoas que tem aqui, pessoal. Esse carro da polícia faz a frente dos manifestantes, né? Para puxar, e nós vamos seguindo aqui agora para ter ideia do quanto de manifestante que tem aqui. E aí no meio em algum lugar tá o professor Eliseu e eu também, né? Não sei se eu vou conseguir me focar aqui, mas enfim, vocês querem ver a manifestação, não eu. Aí pessoal, várias bandeiras, eu vou tentar ler aqui pela tela, não vou ler daqui de baixo, olha lá, fora Bolsonaro, não, fora genocida, que é a mesma coisa que vocês estão conseguindo ler, eu vou tentar ler para vocês, apesar de que minha tela aqui é bem pequena, né? Fora genocida é aquela ali que eu consegui ler até agora. Eles foram pela 14 e estão voltando pela 13. Campo Grande. Essa manifestação está acontecendo em Campo Grande, pessoal. Aquele carro primeiro era a frente dos manifestantes e esse aqui é o final da manifestação. O final da manifestação, não, né? O final do pessoal do manifesto. O final da manifestação será lá na Praça de Coelho de novo, né? De onde eles saíram, eles estão voltando. Fizeram a volta na avenida aqui. A partir dali o trânsito já vai retomar sua normalidade. E o ônibus está parado lá. Alguém vai chegar atrasado em casa hoje. Pessoal no ponto de ônibus aqui esperando e o ônibus lá em cima. Essas casas, algumas, essa casa ali no centro, na direita ali. Algumas casas aqui são antigas, antigas. Alguém tinha que fazer um projeto para revitalizar, porque é muito bonita essas casas, modelos antigos. Essa avenida aqui é mais crítica do que a outra, pessoal. Olha o emaranhado de fio que tem aqui, ó. Daí eu digo a vocês o porquê é que eu estou voando um pouco acima. Se eu estivesse próximo do drone, eu ia estar vendo o drone e os fios. Então eu tenho que levantar um pouco aqui, ó, para não correr o risco. Assim vocês vão ter noção da quantidade de pessoas, né? E não correr o risco de bater o drone. Ó, vou voltar para cá a câmera, para baixo. Voltar para baixo aqui. Aqui é o finzinho dos manifestantes. Ó. Pessoal andando ali. Fim da fila, vamos dizer assim. Né? Aqui é o fim da fila. Mais faixas ali. Vamos virar aqui. Quem tem labirintite ficou tonto agora com essa imagem, né?
Fiz ida à fila. Aqui é o carro da polícia, o que está cuidando da parte de trás dos manifestantes. Aí eu já levantei alto aqui para vocês terem ideia da quantidade de pessoas que tem. Vou adiantar o drone aqui. Contar vocês não vão conseguir, né? Mas para vocês terem ideia da quantidade de pessoas que pensam de forma contrária de outras pessoas e estão aqui exercendo o seu direito, que é se manifestar contra o atual governo. Lá, aí. Aqui é a parte da frente. É isso aí, pessoal. Eu subi bastante aqui e olha a quantidade de fios que tem ali embaixo. Vamos descer até lá? Descer até lá, aqui é o carro de som. Poucas pessoas sobre o carro de som. É até melhor para controlar, né? Já resolvi fazer uma troca aqui. Pegar mais de baixo aqui. Tava muito alta aquela filmagem lá. Eu fiz um corte no vídeo aqui porque realmente não tinha tanta importância o que a gente estava filmando. Olha os fios, pessoal. Olha os fios. Na verdade, o corte eu fiz, pessoal, porque já tava ficando muito longo já o vídeo pro YouTube. Eu fiz aquele corte ali para mostrar esse aqui, ó. Esse aqui é a pessoa na sacada, na janela, né, da casa deles. E eu voltei com o drone lá para perguntar para ele qual era a opinião dele, né, no caso o dono do apartamento ali, ou pelo menos quem mora, quem reside no apartamento. Eu gritei: "Ô, você aí, na janela?" Ele não ouviu. Aí eu gritei de novo: "Ô, e você?" Aí, essa hora ele me ouviu. Ele me ouviu e: "Oi, oi." Aí mostrou. Ah, o cara tá chamando lá. Ah, o drone dele lá filmando aqui, ó. Aí ele deu joinha. Aí eu perguntei: "O que que você acha aí da manifestação?" Ele: "Beleza, é nóis." E eu voltei lá pra filmar a manifestação. O carro entrou aqui na 13. Agora vai ter que seguir devagarinho até Afonso Pena, ou fazer a volta no próximo quarteirão ali, né? Tô muito longe, né? Vou adiantar um pouquinho aqui, lá perto da multidão. É, vamos lá. Só dar uma levantadinha aqui por conta desse fio. E vamos alcançar o começo da fila ali, né? Aqui a gente já tá chegando praticamente na Avenida Afonso Pena, na Praça de Coelho. Opa! Eu fiz outro corte aqui, pessoal, porque chacoalhou demais o estabilizador. E aí a imagem não ia ficar legal. Tive que baixar o drone, tive que regular o estabilizador de volta e tô eu aqui de novo. Acabou não. O pessoal segue firme e forte aqui, exercendo o direito deles de protesto. E a gente acompanhando. Para você que assistiu até agora, eu vou pedir de novo. Se você não é inscrito, inscreva-se no canal, pessoal. A gente acabou de bater hoje 350 inscritos. É muito importante a gente conquistar os inscritos para conseguir ativar o canal, né? Você consegue assistir os vídeos aqui, dá um trabalhão para fazer. Alguns gostam, outros não gostam. Aí eu vou pedir para você, vai lá e deixa o joinha se gostou. Se não gostou, dá o dislike, mas faz a crítica. Critica: "Ó, eu não gostei dessa parte aqui. Ah, porque você tinha que ter feito assim." Essas críticas, eu acho elas muito bem-vindas. Porque se todo mundo elogiar: "Ah, ficou bom, ficou massa", aí eu vou continuar fazendo aquilo ali. Porém, quando vem uma crítica, né, a pessoa fala: "Ah, isso aqui tem que melhorar." A gente vai melhorar o desempenho do canal, né? A qualidade do vídeo, o que filmar, a altura tá muito alta.
Aqui, por exemplo, eu já não tenho contra-sol. Ó. A gente já tendo já está tendo uma imagem mais nítida. No começo estava tudo muito escuro, né? Mas era o horário mesmo e a posição do sol. Agora aqui nós estamos a favor do sol, por isso que já está uma imagem bem mais clara. Mas voltando a dizer, eu recebo muito bem as críticas e vou tentar melhorar cada vez mais, né? Então por isso que eu vou te pedindo agora, inscreva-se no canal, deixa lá seu comentário a respeito do que você achou do vídeo. Sobre a manifestação, independente de qual seja a sua opinião, só peço que respeitem, né? Muitos que me conhecem sabem qual é o meu posicionamento. Mas a gente tem que respeitar. Independente de que a manifestação seja de esquerda ou de direita, nós, vivendo num país democrático, nós temos que respeitar. E vamos nós seguindo aqui. Ó. Já se inscreveu? Dá tempo ainda. É só clicar embaixo aí, ó. As letrinhas vermelhas aí, ó. Inscreva-se. Vai aparecer o sininho de lado, você vai lá e clica no sininho das notificações. Toda vez que eu lançar vídeo novo aqui, vocês vão receber. Vou passar pertinho dessa árvore aqui agora, só para provocar. Tô ficando abusado, tô pegando jeito. Aí eu já tô começando a fazer umas manobras mais ousadas. Vídeos futuros, ah, é legal. Agora eu vou falar... Bom, pera aí, deixa eu passar aqui primeiro. Isso. Já vou deixar um gostinho de quero mais aqui. Que num vídeo futuro aqui, já tá filmado, já tá editado e já tá lançado no YouTube. Mas eu programo, né? Para cada dia, dia sim, dia não. Às vezes tem um vídeo que entra 3 dias seguidos. Um vídeo futuro, eu fiz a filmagem lá na locomotiva de Campo Grande, onde eu fiz umas manobras legais lá, tá? Você vai ver aquela Maria Fumaça de uma forma diferente. Então já fica aí. Inscreva-se no canal, assina... clique em cima do sininho de notificação, que assim que eu lançar um novo vídeo, vocês vão poder acompanhar comigo aqui. Beleza? Fazendo jabazinho aqui, ó, gordinho celulares. Isso é no centro de Campo Grande, pessoal. Tem um vídeo também que eu acabei de fazer ontem à noite. Pessoal do Chamamé, fazendo uma chamada para um evento que vai acontecer dia 18. E a gente vai estar lá para prestigiar e filmar e mostrar aqui no canal para vocês. Dia 18 considerado dia do chamamé, né? Uma coisa assim. Então a gente vai estar lá para prestigiar também e trazer as imagens aqui para vocês. Do mais, só tenho a agradecer quem acompanhou o vídeo até aqui. Está registrado o protesto do pessoal contrário ao governo federal. E que Deus nos ajude, né? Para que nós podemos chegar no ponto final. Agradeço a todo mundo. Tchau, tchau. Boa sorte a todo mundo. Valeu!